Não basta piratear o God of War, né? Vocês pirateiam o pack da Francine também. É isso mesmo? Caralho, vocês pirateiam tudo, cara. Maluco, pirateia a conta de luz, da conta de luz até o pack da Francine. Esse é o pessista. Eu odeio esse fórum Reddit. Eu odeio esse fórum. Não serve de absolutamente nada. Só tem idiota. É totalmente confuso. E não sei por que as pessoas levam a sério essa porra. Na única coisa que eu uso Reddit é pra pegar wallpaper. É ridículo aquela porra. Não entendo nada daquilo. Melhor que fórum de hardware. O que que tu tá vendo no Reddit, cara? Pack da Faye? Outra vez a Faye tava reagindo ao pack da Faye do Reddit. Mulherzinha dançando no Reddit. Essa mulher desses packs do Reddit aí não tem nenhuma graça, essa mulher. Tu não sabe nem quem é, pô. Parece que é uma mulher aleatória desses sites aí, pornô. Cara, quem tá fazendo essa porra de pack é aquela mulher que era do Big Brother, lembra? Uma que namorou um cara também, que acho que até ganhou. Eu achava ela mó gata, mas ela tá mó cara de velha agora, cara. Francine, isso aí, Francine. Apareceu lá, abriu lá o Globo.com e tava lá, Francine vende packs. Porra, é essa? Mulher tá com 40 anos já vendendo pack. Packs da Francine são muito bons. Eu me recuso a acreditar que você compra essa porra, Gambai, você não é membro do canal. O que você tá querendo? Você tá querendo um bloco? É isso que você tá querendo? Porra, não dá pra acreditar. Como é que o cara gasta dinheiro no pack da Francine? Qual o sentido disso? Ah, tem de graça na net, no Reddit. Não basta piratear o God of War, né? Vocês pirateiam o pack da Francine também. É isso mesmo? Caralho, vocês pirateiam tudo, cara. Maluco, pirateia a conta de luz, da conta de luz até o pack da Francine. Esse é o pessista. Caraca, mas aí, coitada menina. A menina vai lá e tira as fotos pela dona. Aí os caras vai lá e, porra, solta o pack da mulher no Reddit. E aí, como é que fica essa parada? Porque ela deve perder dinheiro pra caralho fazendo isso, né? Aí não, vem a ideia radicais. Não, esse tipo de pirataria não é crime. Aí ele fica defendendo o NFT. Não, mas NFT, não. Pô, a Francine é uma idiota. Por que ela não bota o pack no NFT? Otário é quem compra e esperto é quem pirateia. Pô, mas é complicado, né, cara? Porque, tipo assim, pra mulher que quer ser dessa área do entretenimento, é melhor, né, a mulher poder tirar as fotos dela e jogar na internet e vender, do que ter, tipo, um cafetão que bate nela, né, e bota ela pra fazer as coisas mais espúrias pra poder vender. Imagina vocês que compram pack e vocês não têm mulher, não, né? Imagina se a tua mulher descobre que você tá comprando o pack da Francine, cara. O que que ela vai pensar de você? Vai falar assim, caralho, eu casei com um maníaco. O meu cara que eu escolhi para viver comigo é um maníaco. Psicopata total, assim, nível mais hard de todos. Qual era uma mulher que era. Uma mulher que era bonitinha, até uma branquinha, que era cheia de tatuagem. Que depois a mulher fazia umas porra de câmera da internet. Caralho, terrível, terrível, meu Deus do céu. Clara, isso aí, Clara. Caralho, a mulher era bonita pra caramba, cara. Quando eu, porra, descobri a mulher lá, pô, dando voadora giratória na internet, coisa horrível. Meu Deus do céu. Pô, é muito bizarro essa porra, né? Andando voadora do Van Damme. Doideira, né? Pior que a mulher não tem nem como falar que não é ela. Cheia de vitiligo. Red Pill, as mulheres estão tudo assim hoje em dia. Não tem mais santinha, não. Porra. Caralho, Darkless, aí foi pique, hein? Só queria uma namoradinha normal. Conte-me mais sobre você aí, Zero, que teu caso tá ficando estranho. Fala mais aí, qual é o teu problema? Qual é a tua profissão? Profissão, altura. Usou quanto tempo o aparelho nos dentes? Se cortar com o cabelo cortado? Fez a sobrancelha aqui no meio, não vai ficar de monocelha? Passa o currículo aí. Aí tu fala, passa o currículo. Aí o maluco passa o currículo game. Aí teu problema tá aí, porra. Só você que não vê. 20 anos, 1,86 m, corte do jaca, morador do Jacarezinho, pobre. Vou entrar na faculdade. Porra, velho do Jacarezinho, a polícia tá aí, cara. A polícia tá aí na tua porta, cara. Que doideira. A polícia foi lá dar uma olhada no Zinjinho do Castanhari. Assume seu lado, cria. Não, jamais faça isso, cara. Senão tu vai comer várias mulheres até os 25, mas dos 25 tu não passa. E aí eu te pergunto, é melhor
Decadence, é melhor viver 10 anos a 1000 ou 1000 anos a 10? Eu tenho curiosidade de fazer minha árvore genealógica, cara. Alguém sabe onde eu faço? Só que deve ser tudo mentira, né? Quando tu vai ver, o cara bota assim, porra, tu é descendente do Maradona, cara. É, sempre tem a porra dessa, Maradona. Teve uma vez na escola que um maluco levou um CD que tinha umas paradas de numerologia. Aí ele falou assim, não, me dá o aniversário de vocês aqui, que eu vou ver o que vocês são, o que vocês foram na vida passada. Maneiro, não, que era no computador, né? Mas, pô, tipo assim, não tinham 5 pessoas na sala que tinham computador. Eu era uma delas. Aí o maluco tinha um programa, né? Comprou uma revista lá que veio um programa de numerologia, tipo, como tava no computador, era verdade. Aí ele levou lá o que cada um tinha sido na vida anterior, né? Tipo, eu tinha sido, eu lembro até hoje, artesão de metais. Era o que deu. Você foi um artesão da Idade Média que trabalhou, não sei o quê. Aí tinha duas meninas que eram gêmeas, né? Juliana e Fabiana, igual do Max Payne 3, Juliana e Fabiana. Aí o maluco levou de uma só. E eu não lembro o que que ela era, né? Aí eu falei assim, pô, mas ele só trouxe... Ele trouxe de todo mundo, assim, um delas, ele só trouxe de uma, né? Eu falei, porra. Aí eu pedi pra ele, pô, me empresta esse CD aí, cara, pra eu ver do pessoal lá de casa. Ele, não, beleza. Aí eu peguei, levei o CD pra casa, eu falei assim, não, vou ver como é que é. Porque eu gostava da Fabiana, que ela era uma gatinha, quando eu era mais novo. Aí, só que elas eram gêmeas, né? Tipo assim, a Fabiana era gêmea do bem e a Juliana era gêmea do mal. Só que a Juliana era mais gata, todo mundo queria pegar a Juliana, mas eu gostava da Fabiana. Aí eu falei assim, pô, vou ver o que a Juliana e a Fabiana foram, né? O programa deu a mesma coisa, porque elas nasceram no mesmo dia. E eu acreditando pra caralho que eu tinha sido um artesão da Idade Média. Pô, filha da puta, nem tratou a parada do... É só a data que você botava, né? De nascimento. Então, como botou a mesma data que elas eram gêmeas, deu a mesma merda. É, mas gêmea sempre tem uma mais bonita que a outra. Gêmeo é um bonito e um feio, um bom e um ruim, um burro e um inteligente. Só teve dois malucos na faculdade que eles quebraram essa regra. Os malucos eram uma exceção à regra, porque eram os dois feios, os dois ruins e os dois burros. Imagina se eles fossem gêmeo índio, que o índio mata o outro, ia matar um achando que aquele era o ruim, o outro que era o ruim. Os dois eram ruins, os dois eram feios, os dois eram burros.